quero ver você. Opa, fala, Lua. Tá me ouvindo? É que eu vou narrar agora, por isso que eu não tô aceitando o convite aí de vocês. Eu vou narrar agora. Aí depois a gente joga, tá bom? Hello. Bora, meu coração é todo seu. Bora que o coração é todo seu. E aí, tropinha? Fala comigo, tropinha! Seus lindos! Seus maravilhosos! Quais as novidades vocês têm pra me contar, tropinha? Quais as... Tem que ser as quais, né, tropinha? Deixa o like aí, tropinha. Vai chegando na live, já vai deixando o like. Ninguém aleijado, fala aleijado, deixa com a língua. Bota com a língua aí, bota com a ponta do nariz aí, seus cabeça de cabo de periquito. Bora, família. Bora, família. O dia de hoje é só live, só live, só live. Fecha uma live e abro outra. Não dá pra fazer live contínua, assim, tipo, não dá pra fazer direto, entendeu? Tem que ter... Cada organização é uma live. Hoje tá bom, tá bacana, né? Vou ficar rico. Ganhei 50 pila hoje. Hã? Ganhei 50 reais hoje. Tô bem pra caralho. Hã? Vou até comprar um saco de pão d'água agora. Pô, cadê o Ideia 100? Esquecer de mim. Esqueceram de mim, gente. Qual é a sala? Deixa eu ver qual é a coisa que eu tô aqui. Pera aí. Ah, não. Essa tela aqui. Essa aqui, ó. Vai ser essa. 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 Eru. Loctor não é fofoqueiro. Quem vai chegando no YouTube, deixa o seu like. Compartilha.